E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Sou a professora Michele e hoje eu trouxe para vocês exercícios para lombar. Então vamos evitar essa dor na lombar que a gente sente, pessoas que ficam muito tempo em pé ou muito tempo sentadas ou que carregam muito peso, que fazem um treino pesado. É importante fortalecer essa região. Coloque um tênis confortável, que não escorregue, com uma roupa confortável e vem comigo, gente, bora! Hoje nós vamos utilizar uma cadeira e também a parede, não é? Então, primeiramente é importante que vocês mantenham a cadeira apoiada em algum local, uma parede de preferência, ok? Para maior segurança de vocês. Vamos sentar aqui, ó, na ponta da cadeira, ok? Uma perna, vou manter o apoio no chão, então, joelho flexionado, apoiando no meu pé. É importante que vocês consigam uma cadeira que mantenha o seu quadril alinhado com o joelho, ok? A outra perna eu vou estender o joelho e a ponta do pé virada para você, certo? Essa movimentação vai ser uma movimentação curta. Vamos manter cotovelos estendidos, alinha bem o tronco e faz a inclinação, movimentação curta. Faça o seu limite. Nós faremos agora 12 repetições, porém movimentações curtas. Vamos lá então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Voltou. Agora com a outra perna, mesma coisa. Ponta do pé vira para você. Vamos lá, mais 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vocês vão sentir na minha parte posterior de coxa, da coxa, certo? Nós faremos aí 3 repetições, certo? Aliás, 3 séries, com 12 repetições. Caso você sinta dor na lombar, ao invés de você sentir, quando você está trabalhando, você começar a sentir dor, ou você diminuir a repetição, ao invés de fazer 12, você faz 10, ou você diminui essa inclinação. Se de repente você está aqui ó, fazendo uma movimentação, você sentindo que está doendo muito, mas doendo mesmo, você volta e mantém um pouco mais inclinado. Belezinha? Próximo exercício nós faremos na parede, ok? Então ó, vamos apoiar as mãos na parede. Deixa eu tirar a cadeira aqui para melhorar a visualização de vocês. Então, ó, eu vou apoiar as minhas mãos na parede, ok? Os pés também bem apoiados, afastados na altura dos ombros, e eu vou projetar o meu quadril para frente. Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Sem flexionar o joelho e sem tirar os calcanhares do chão, o apoio, ok? Faremos também 12 vezes. Então, ó, eu vou e volto. Eu vou e volto. Sim, vamos lá, 12 repetições. Um, voltou. Dois, não tenha pressa. Três, quatro, cinco, seis. Tenha pressa, não se preocupe. Sete, vai no seu limite. Oito, nove, dez. Vocês estão sentindo bem aí? Onze e doze. Aí, muito bem. Então, se vocês sentirem algum incômodo nessa movimentação, diminui um pouco essa projeção, faz só no seu limite, ok? Ou diminui a repetição. Ao invés de fazer 12, faça 10 ou faça 8. Lembrando que serão 3 séries, ok?
E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.